שלום לכולם, ערב טוב, או שבאמו פזר און וידאו. דה אלגונוס ורבוס כי אובו פלאר אין טמפו דה פרזנצ'ה, אובו פלאר אין נגטיבו, אובו פלאר פוטורי קמנטה כוויה קונטסר. אוקיי? את אובו קומנסר כונו ורבו ללכת. או ורבו ללכת אנדר, ללכת. אוקיי? או קומנסר. אני הולך. אני הולך significa estou andando para menino. E para menina. Ani holechet. Ani holechet. Ani lo holechet. Ani lo holechet. No estou andando. O no estou indo. Ani lo holech. No estou andando. O no estou indo. Agora. Ulai elech. Ulai elech significa de repente eu vou indo. No futuro. Ulai elech. Ulai elech para menino e ulai elech para menina. Vamos escolher outro verbo. Outro verbo. Lishon. Lishon significa dormir. Ok? Ani yeshena. Ani yeshena significa eu estou dormindo. Para a mulher. Ani yashen. Ani yashen significa eu estou dormindo para homem. Ulai eshan. Ulai eshan. De repente eu vou dormir. No futuro. Ulai eshan. Ulai eshan. Para menino e menina. Próximo verbo, próximo verbo. Eu estou escolhendo, estou escolhendo. Não. Ok. Likfots. Likfots significa duas coisas, na verdade. Likfots significa saltar e também likfots lemishehu, visitar alguém. Então, ani kofetzet. Ani kofetzet significa estou saltando. Mas se eu vou dizer ani kofetzet le Dani, eu vou visitar o Dani, estou visitando o Dani. Ani kofetzet le Dani. Assim fala a menina. Agora menino. Ani kofetz. Ani kofetz, que significa estou saltando para menino. Ani, eu. Ani. Mas se eu falo, ani kofetz le Dani, estou visitando a Dani. Ok? Agora, como se fala em futuro, que de repente. Ulai ekfotz le Dani. Ulai, de repente, ekfotz le Dani. De repente, eu vou visitar o Dani. E ulai ekpotz significa, de repente, eu vou saltar para a menina e para o menino. Ulai significa, de repente. Ok? E o último verbo, vou escolher verbo que não é tão difícil, não é tão fácil. Ok. Larutz. Larutz significa correr. Agora, esse também é verbo que se usa em duas formas. Larutz significa correr, ok? Mas tem como usar o larutz em significado que você está apurado para chegar para algum lugar. Ok? Então. Ani ratza, que fala uma mulher, estou correndo. Ani ratza, estou correndo, estou fisicamente correndo. Ani ratza. Mas... se eu falo, ani ratza la rofe. Ani ratza la rofe. Significa que estou correndo para uma consulta do doutor. Mas estou apurando. Não que estou correndo mesmo, mas estou apurada para chegar para o doutor. Ani ratza la rofe. E homem vai falar, ani ratz. Que significa, estou correndo. Fisicamente, ani, estou correndo. Para homem, ani ratz. Mas, se ele, esse homem, vai falar ani ratz la rofe, significa que ele está apurado para chegar para o doutor. Ani ratz la rofe. Mas ele não está correndo mesmo, mas ele está indo rápido, ou ele está dirigindo rápido. Aval ani ratz la rofe, ele está apurado para chegar para o doutor. Agora, futuricamente, ulai arutz. Ulai arutz, que significa, de repente eu vou correr. Por exemplo, ulai arutz machar.
De repente, amanhã eu vou correr. Ulai arutz, de repente eu vou correr, é para menina e menino. Menina fala ulai arutz e menino fala a mesma coisa, ulai arutz. Então, tivemos agora quatro verbos, ok? Larutz, que significa correr. Likpots, que significa saltar. Lishon, que significa dormir. E lalechet, que significa andar. זהו. תודה רבה לכם ולהתראות.